Pessoal, mais uma vez sejam bem-vindos. Que legal que a Milena já tem interesse em estudar psicologia. A Bruna disse que quer estudar enfermagem. Vamos ver quem mais está aqui na nossa live para compartilhar. A Eduarda, tem mais alguém que está aqui? Não colocou o nome, mas se puder compartilhar o nome de vocês, para ir informando para a nossa equipe da Univale qual é o curso que tem interesse em estudar. Que legal, pessoal, é isso aí. Já se preparando para o mercado de trabalho, participando aqui nessa live, vocês já vão ficar por dentro de todas as informações de como estudar na Univale. Eduarda, você ainda está em dúvida? Se quiseres colocar aqui no chat para nós qual seria a tua dúvida, se é entre um curso ou outro curso, ou qual seria a tua dúvida para a gente compreender um pouquinho melhor, antes da gente iniciar, a gente pode ir batendo esse papo. Ah, entendi, Eduarda. É normal, essa tua insegurança é um processo de escolha e toda escolha, em alguns momentos, nos deixam inseguros, né? Porque a gente precisa decidir sobre algo. Por isso que hoje eu e o Guilherme vamos trazer informações para vocês sobre uma variedade de informações. Eu acredito que essa live de hoje vai deixar vocês um pouquinho mais tranquilos em relação às formas de ingresso, a conhecer um pouquinho de outras áreas também que vai facilitar vocês a tirar um pouquinho dessa dúvida, mas é normal a gente sentir insegurança. Todos nós passamos por isso, seja na nossa escolha profissional, seja depois quando a gente entra para o mercado de trabalho. Por isso que o importante é a gente ficar sempre conectado e informado com tudo, acessando os sites, buscando informações, conversando com pessoas que já têm conhecimento de algumas áreas. Eu vi que a Eduarda aqui comentou que ela quer medicina, mas ela tem insegurança. Insegurança no que exatamente que você tem? Se realmente você quer cursar medicina, Eduarda, é isso? Pessoal, olha só, acho que estava no mudo ali, mas é normal essa insegurança, Eduarda. E a gente precisa trabalhar um pouquinho mais o nosso emocional, porque se uma pessoa já conseguiu se formar, já conseguiu entrar para o mercado de trabalho, todos nós conseguimos. É só a gente se preparar, estudar. Acho que vocês estão num excelente caminho hoje de participando da live da Univale, participando desse momento. E essa experiência que vocês vão viver hoje na Univale realmente vai trazer uma base e um pouquinho mais de segurança para cada um de vocês. Fiquem com a gente aqui, que daqui a pouquinho nós já vamos dar início, tá bom?
Oi, pessoal, boa tarde. Eu sou o Guilherme. Já vamos dar início à nossa live. Pessoal, boa noite. Teu mudo. Boa noite, pessoal. Sejam bem-vindos à live das formas de ingresso da Univali. Que bom vocês estarem participando hoje com a gente. Eu me chamo Flaiane, faço parte aqui da equipe da Universidade, da Gerência de Marketing e Comunicação. E hoje eu vou estar conversando um pouquinho com vocês sobre essa variedade de informações que é ser Univali, essa variedade de informações de como estudar na Univali, informações sobre o mercado de trabalho e um pouquinho mais do que vocês podem experimentar. Porque para ingressar na universidade existem várias maneiras. Mas deixa eu me apresentar para vocês. Eu me chamo Flaiane, trabalho aqui na universidade, sou formada em jornalismo e também tenho uma pós-graduação em gestão de pessoas. E hoje eu vou conversar um pouquinho com vocês sobre essas possibilidades. Acho que o Guilherme já se apresentou. Quer falar um pouquinho mais, Gui, antes da gente começar? Oi, Flávio. Oi, pessoal, boa noite. Então, meu nome é Guilherme, eu trabalho aqui no processo seletivo da Univali, já fazem alguns anos, já 15 anos, nós somos aqui no processo seletivo responsável pelas formas de ingresso aqui na Univali. Então, nós que cuidamos desses editais, das formas de ingresso, né? Então, tiramos dúvidas do pessoal que liga aqui, que manda e-mail, né? Então, aqui no processo seletivo, é o pontapé inicial do processo na universidade. Então, a gente dá suporte para as secretarias acadêmicas também. Então, eu sou formado em turismo e hotelaria aqui pela Univali também, tá? E vamos fazer uma live bem legal para vocês sobre forma de ingresso, tá bom? Mais uma vez, sejam bem-vindos a todos. Eu estou colocando a apresentação aqui para a gente começar. E quem tiver interesse em interagir conosco aqui no nosso chat, pessoal, podem escrever ali as perguntas que vocês têm interesse, pode colocar ali o curso que vocês têm interesse em estudar na Univali, para que a gente possa conhecer um pouquinho melhor vocês também. Fiquem à vontade para interagir, para perguntar, podem escrever ali no chat, que daqui a pouquinho mais a gente vai conversando com vocês. Enquanto a gente espera a nossa apresentação carregar, eu e o Guilherme, que fizemos parte aqui da equipe da Univali, estamos muito felizes de vocês estarem participando do OPA 2020. E para quem está participando do OPA, depois eu e o Guilherme vamos trazer informações, tem muitas novidades para quem vai participar. Então, pessoal, hoje é o momento de vocês tirarem dúvidas. Hoje é o momento de vocês ficarem um pouquinho mais seguros sobre as formas de ingresso, como que eu faço para ingressar com bolsa de estudos, sem bolsa de estudos. Agora, eu só queria pedir para vocês me compartilhar comigo se vocês estão vendo essa apresentação que está aparecendo na tela de vocês. Podem interagir aqui no site, colocando sim, se todo mundo consegue visualizar e consegue ouvir. Ah, que ótimo. Obrigada, Bruna. Então, vamos lá. Pessoal, olha só. Hoje, para a nossa live das formas de ingresso, participem com a gente das redes sociais, print das experiências desse momento, desse bate-papo que eu e o Guilherme estamos trazendo para vocês. Se vocês têm Instagram, postem no Instagram de vocês, marquem Univali Online, para que a nossa universidade possa estar conhecendo um pouquinho do que vocês estão postando. Então, fiquem bem à vontade para vocês irem lá, marcar, colocar os GIFs, para tornar super animado esse momento. Tá bom, pessoal? Olha só. Então, vamos conversar sobre as formas de ingresso da Univali. Como que vocês podem fazer, o que vocês devem fazer para ingressar na Univali? Pessoal, hoje a Univali tem várias maneiras. Antigamente existia só uma forma de ingresso. Hoje já tem várias possibilidades. E isso que é muito legal. A Univali está todo momento pensando em como que ela pode, enquanto universidade, inovar para vocês. Então,
De uma forma que a universidade inovou há um bom tempo foi criar várias maneiras de ingressar. Mas antes de a gente falar sobre as formas de ingresso, nós queremos compartilhar com vocês a diferença entre centro universitário, faculdade e universidade. Por que que isso é importante vocês terem conhecimento? Porque hoje, pessoal, para vocês escolherem um local para estudar, é muito importante vocês saberem que tem diferença entre estudar em um centro universitário, estudar em uma faculdade e estudar em uma universidade. Ah, eu fiz a minha inscrição lá em um centro universitário. Não é a mesma coisa que uma universidade, que não é a mesma coisa que uma faculdade. Hoje, um centro universitário, ele vai ter basicamente o quê, pessoal? Ensino, pesquisa ou extensão. O ensino é o básico, que todos os locais de estudos, instituições, colégios têm, que é uma sala de aula, biblioteca, laboratórios de informática, todos os locais têm o ensino, que é o que o MEC exige também. Pesquisa, porque realmente tem alguns locais que têm essa possibilidade de realizar pesquisas. Faculdade também tem um ensino, que é essa forma que vocês vão ir para um local e vocês vão ter uma sala de aula, um laboratório de informática, bibliotecas. Isso é o básico, pessoal. Agora, uma grande diferença tem em estudar em uma universidade. Hoje, uma universidade, para ela ser reconhecida pelo MEC, ela precisa ter 3 pilares. Quais são eles? Ensino, pesquisa e extensão. Ensino, que eu já compartilhei aqui com vocês, que é ter essa possibilidade de ter laboratório de informática, biblioteca, uma sala de aula. Pesquisa, por quê, pessoal? Ser uma universidade precisa ter um pilar de pesquisa, que é o programa de mestrado e doutorado. Ou seja, vocês vão poder continuar a vida acadêmica de vocês depois que vocês se formarem na graduação. E extensão, para que vocês possam desenvolver projetos voltados para a comunidade. Então, para se tornar uma universidade, o MEC, que é o Ministério da Educação, exige que tenha esses 3 pilares de ensino. Ou seja, vocês vão estar super bem avaliados e super bem seguros quando vocês estudam em uma universidade. Não que os demais não tenham, mas a bagagem vai ser muito grande por vocês estudarem em uma universidade. E a Univali, ela é uma universidade. Ela é um universo de possibilidades. E além desses 3 pilares que o MEC exige, ensino, pesquisa e extensão, a Univali também incorporou mais 2 pilares, que é a internacionalização e a inovação. Hoje, estudar em uma universidade, e se vocês escolherem estudar na Univali, vai ser uma excelente escolha. Por quê? Porque o foco total de uma universidade, ela é capacitar os acadêmicos para o mercado de trabalho. Realmente, vocês vão ser alunos formados na Univali com muitas informações, com muita bagagem de conhecimento, porque uma universidade, ela oferece grandes quantidades de cursos, diferente de centros universitários e faculdade. Hoje, a Univali, ela tem aí mais de 80 opções de cursos, professores, na sua grande maioria, com mestrado, com doutorado. A Univali possui 9 campi, ou seja, são 9 unidades espalhadas entre Itajaí, Balneário Camboriú, Tijucas, Viguaçu, Florianópolis, Penha e alguns outros que a universidade tem. Então, tem alguns cursos que vocês podem estudar tanto aqui em Itajaí, no campus aqui em Itajaí, como em outros campi também. Ou seja, ela tem essa possibilidade de ter várias bibliotecas, várias agências bancárias dentro do campus. Ela é um universo. E ela tem também uma relevante produção intelectual e científica, ou seja, pesquisas. Vocês vão ser profissionais acadêmicos que vão mergulhar nas pesquisas. Os professores vão exigir muito de vocês para que vocês pesquisem, para que vocês estudem. Isso vai realmente trazer um diferencial para vocês depois que vocês se formam e entram para o mercado de trabalho. Então, a gente gostaria de iniciar essa live
dizendo para vocês que existe uma grande diferença entre estudar em universidade, faculdade e centro universitário. E se vocês puderem optar, optem por uma universidade. E a Univale, ela é uma universidade com esse universo de possibilidade para vocês. Qualquer dúvida que houver, vocês podem interagir, podem perguntar aqui no chat para a gente, que a gente para, a gente vai conversando com vocês. Vamos conhecer, então, um pouquinho sobre esse universo de formas de ingresso. Aqui, nós temos uma possibilidade que vocês podem ver nessa nuvem de palavras. São várias formas de ingressar. Não existe mais só a forma do vestibular, onde eu tenho que ir lá, pagar uma taxa, fazer uma prova e ingressar na universidade. Hoje, a Univale, conforme eu disse para vocês, ela tem várias possibilidades. E é isso que a gente gostaria de começar a nossa live explicando para vocês. Vamos conhecer um pouquinho todas as possibilidades de estudar na Univale, pessoal? Qualquer dúvida, vocês podem interagindo aqui no chat. O Guilherme vai escrevendo aqui, respondendo um pouquinho as dúvidas de vocês. E eu vou interagindo, conversando um pouquinho com vocês. Vamos conversar, então, um pouquinho sobre o Seletivo Univale. O Seletivo Univale, ele é uma forma de ingresso muito legal. Não precisa pagar taxa e não precisa fazer prova. E precisa do quê? Precisa ter um ensino médio completo ou estar concluindo agora em 2020. Então, o que, que acontece? Vocês precisam enviar a documentação e a classificação é por ordem de inscrição. Vou explicar um pouquinho para vocês. Diferente do vestibular, onde vocês precisam pagar uma taxa, fazer uma prova e realmente passar nessa prova, o Seletivo Univale é muito simples. Basta vocês fazerem uma inscrição online, vocês vão colocar os dados de vocês, tanto que a gente já deixou aqui na tela que a inscrição ela é gratuita e totalmente online. univale.br/seletivo-univale. Se vocês fizerem a inscrição de vocês, colocar os dados, escolher o campus que vocês querem estudar, o curso, o turno, vocês vão concluir a inscrição de vocês totalmente gratuito, não vão pagar taxa e vocês não vão fazer prova. Por quê? Porque a classificação é por ordem de inscrição. As inscrições elas já estão abertas, e elas vão até dia 23 de março do ano que vem, pessoal. Então, não deixem para vocês fazerem a inscrição no Seletivo Univale só o ano que vem. Já fazem hoje, assim que vocês terminarem de assistir essa live, já acessem o site, já garantem a inscrição de vocês, porque é por ordem de inscrição. Quem fizer a inscrição hoje tem muito mais chance de ser chamado, muito mais rápido, de quem fizer a inscrição daqui 5 dias, 10 dias, 1 mês. Quanto antes vocês fizerem a inscrição, mais rápido. Quem já concluiu o ensino médio ou vai concluir agora, no final desse ano, pode participar do Seletivo Univale. Não vai pagar taxa, não vai fazer prova e não vai precisar enviar a documentação. Nós temos uma documentação que ela pode ser enviada até fevereiro do ano que vem, que é o histórico do ensino médio de vocês, a conclusão do ensino médio. E essa é uma forma de ingresso sem bolsa de estudos. E quem faz a inscrição, o que eu quero trazer uma novidade para vocês é a seguinte, pessoal. Quem fizer a inscrição que está participando do OPA, vocês estão participando. E se vocês fizerem a inscrição no Seletivo Univale, vocês vão concorrer, os inscritos no OPA, se forem aprovados no Seletivo Univale, vão ganhar 50% de desconto na mensalidade, na primeira mensalidade. Então, pessoal, vocês já estão à frente daqueles alunos que não estão participando do OPA, porque vocês estão participando. E a Univale quer beneficiar vocês que estão participando do OPA. Então, acabou a live de hoje, bora lá fazer a inscrição no Seletivo Univale, aguardar o resultado que sai na semana que vem, depois o Guilherme vai trazer mais informações, porque ele é o cara que cuida dos resultados, que lança os editais, todas as informações, e semana que vem já vai sair os resultados. Aí vocês vão acompanhando diariamente os resultados, porque se ele não saiu num dia, ele pode sair no outro dia. Por quê? Porque é por ordem de inscrição.
Então, fiquem super ligados, porque é gratuito, as vagas são limitadas e é válido para as inscrições no Seletivo Univali e para participantes do OPA. Então, vocês já estão super por dentro e já estão super conectados com essas informações. Você fez a inscrição ontem, eu acho que depois o Guilherme pode trazer mais informações, ou ele pode até digitar aqui no chat para a gente a pergunta que... Deixa eu ver quem fez a pergunta. Foi a Milena. Milena, o Guilherme já vai te responder aqui sobre essa tua dúvida. Mas, pessoal, o Seletivo Univali é uma grande possibilidade de forma de ingresso. E eu acho que vale super a pena vocês garantirem a inscrição de vocês e participar. E, realmente, quem se inscreveu no OPA e está participando vai ter aí a possibilidade de ganhar 50% de desconto. Vamos seguir nossas formas de ingresso e qualquer dúvida vocês vão colocando as informações aqui. Então, pessoal, eu vou falar agora um pouquinho sobre o vestibular ACAF, né? Então, as inscrições elas já aconteceram, foi até o dia 3 de novembro, a possibilidade de pagamento da taxa até dia 4. Né? Esse vestibular, excepcionalmente, ele é somente para o curso de medicina, tá? A ACAF resolveu fazer somente para o curso de medicina, como é o curso mais concorrido no vestibular. Então, resolveram fazer somente inscrição para a CAF e para os outros cursos, a CAF lançou o SUA, que nós vamos falar um pouquinho para frente, tá? Então, aqui o vestibular a CAF, eu vou falar um pouquinho mais sobre algumas dicas para vocês fazerem, quem vai fazer a prova. Tem alguém que vai fazer a prova do vestibular agora, esse final de semana, no domingo? Algumas dicas para que a gente vai... que eu vou lhe passar para fazer uma boa prova, né? Então, a prova vai começar, ela vai realizar no dia 22, agora domingo, ela tem início às 13 horas e vai até às 18h20, tá? São 10 locais de prova aqui no estado de Santa Catarina, e aqui em Itajaí, na Univali de Itajaí, vai ser aplicada a prova. Eu vou estar no dia da prova aqui também, tá? Então, assim, os portões eles já vão estar abertos de manhã, a partir das 11h30 os candidatos já podem ingressar na universidade, e venham bem tranquilos, tá, pessoal? O vestibular ACAF, eu sei que a medicina é um curso bem concorrido, mas pelo que eu vejo aqui nos vestibulares que eu já trabalhei, conta muito é a ansiedade dos candidatos, né? Isso é primordial na hora da prova. Se o aluno ele vem preparado, ele sabe o assunto, né? Então, chega no dia da prova com antecedência, porque para não ter problema para achar a sala dele, ver onde que está localizada a sala, ele vai ter tempo para antes de entrar e ingressar na sala, já vá no banheiro para não ter que depois, logo no início, já ter que sair. Então, são coisas que o candidato tem que se preocupar no dia da prova, que é importante, tudo isso interfere no desempenho dele da prova, né? Fazer uma boa alimentação no dia da prova, a tomar um café da manhã, não precisa ser um café da manhã, um café colonial, né? Mas um bom café da manhã no dia anterior da prova, também não ir fazer uma alimentação muito pesada, porque no dia seguinte isso pode interferir no dia da prova, você pode não se sentir bem, não ir para balada, alguma coisa assim. Isso é o que a gente recomenda, porque tudo isso interfere no seu desempenho no dia da prova. Leve uma garrafinha de água, isso você pode consumir na hora da prova, uma garrafa de água, né? E isso tudo vai com que faça a prova o mais calma possível, porque é difícil, mas a ansiedade ela conta bastante no momento da prova. Né? A redação é um tema atual, né? Ela vai ser dado dois temas na hora da prova, você escolhe um deles, faça a redação, não esqueça de colocar título, muita gente esquece de colocar o título na redação, isso o aluno perde ponto no dia da prova,
Tá? Então, são coisas, são dicas que a gente passa para o aluno fazer uma boa prova do vestibular. Tá? O resultado, a previsão do resultado do vestibular, ele está previsto para o dia 4 de dezembro. Tá? Normalmente, o resultado sai à tarde e a matrícula ela já é logo em seguida. Então, fiquem atentos, que a universidade vai divulgar na página dela o edital de matrícula e o resultado saiu no dia seguinte, já tem matrícula. Tá? A documentação, claro, ela vai até alguns documentos que são obrigatórios, que é conclusão do ensino médio, né? Documentos pessoais, documento, se você não tem 18 anos ainda, vai precisar da documentação dos pais. Mas tudo isso, a matrícula ela será online, tá? No primeiro momento ela vai ser online e essa documentação você vai precisar entregar. A universidade vai lhe dar um prazo para entregar essa documentação, para postar no nosso portal do aluno, tá? Então, isso é importante, tá? Agora vamos para o próximo aqui, a seletiva dupla titulação. Então, seletiva dupla titulação é uma outra forma de ingresso. Esses são alguns cursos da universidade, tá? Nós temos hoje mais ou menos em torno de 10 a 11 cursos que têm a dupla titulação. Dupla titulação, como é que funciona? É a possibilidade do aluno realizar dois cursos de graduação simultaneamente. Então, por exemplo, nós temos o curso de Direito, que ele tem parceria com a Universidade de Alicante, na Espanha. Então, o aluno ele se inscreve para o seletivo dupla titulação, né? E depois no último ano do último ano do curso dele, ele vai para terminar os estudos dele na universidade que ele participou do ingresso. Então, um exemplo de Direito Alicante, ele vai fazer o último ano da graduação dele lá em Alicante, para finalizar o curso dele. E esse diploma que ele vai se formar, quando ele se formar, ele vai ter dois diplomas: a formação de direito no Brasil e a formação em direito em Alicante. Isso é muito legal, né? Então, se forma e tem dois diplomas, tá? Para ingressar, ele precisa ter o ensino médio concluído, tá? A classificação é a média do último ano do ensino médio cursado. O histórico escolar, a gente pede, né? O aluno tem que postar o último ano, o histórico do ensino médio. E daí ele participa com essa média, tá? Essa pontuação adicional, isso é uma pontuação que é dada para a língua estrangeira, né? No último edital, os nossos editais de dupla titulação não foram divulgados ainda, mas provavelmente na próxima semana já devemos estar publicando na página da Univali. Mas no último edital nós tivemos uma pontuação adicional que foi dado para quem tinha curso de língua estrangeira se fosse no país que ele estava se inscrevendo. Por exemplo, se ele fosse para Alicante, ele teria uma pontuação extra se ele tivesse curso de idiomas em língua espanhola. Tá? Deixa eu ver, tem uma pergunta ali. A Lucimara está perguntando, não entendi uma coisa. Quem faz a CAF para medicina não pode entrar com bolsa. Ou seja, exemplo, passei na prova, entrei na faculdade e quero bolsa. Não posso? Ali no slide estava escrito ingresso sem bolsa de estudo. Lucimara, é assim, o vestibular a CAF, você não entra com bolsa de estudos. Isso não quer dizer que você não possa concorrer às bolsas de estudo que a universidade tem. Tá? A Univali tem centenas de bolsas de estudo. Você pode candidatar às outras bolsas que a Univali. O vestibular, a CAF, ele não lhe dá ingresso com bolsa, mas você pode participar das outras bolsas que a universidade tem. Uma bolsa que nós temos aqui na universidade, que ela contempla bastante, bastante alunos e com um percentual bem, bem legal, é a bolsa as bolsas do UNEDU, que é a bolsa em parceria com o governo do estado de Santa Catarina. Então, elas são bolsas que chegam a dar até, dependendo do índice de carência do candidato, até 100% de bolsa no semestre, né? Ela contempla 5 mensalidades normalmente. Tudo isso é todo semestre ela abre inscrições. Então o aluno tem que renovar semestralmente essa bolsa.
mas é uma bolsa bem legal, bem interessante, com percentuais bem interessantes. Tá? Você pode, na nossa página, no, na página de bolsas, você pode conferir lá como é que funciona o período de inscrição, depois que do início das aulas, normalmente na primeira semana de aula já abre o período de inscrição e você já consegue se inscrever, tá bom? Vamos lá, então. Pessoal, olha só. Isso que o Guilherme está compartilhando e que a gente está trazendo as informações para vocês são formas de ingressar na Univale. Não são informações necessariamente sobre bolsas de estudos. Nós estamos tendo durante o OPA lives sobre bolsas de estudo. Então, agora são ingressos na universidade. Como que eu faço para ingressar na Univale? Por isso que tem formas de ingressar sem bolsa de estudos e formas de ingresso com bolsa de estudos. O vestibular, ele é uma forma de ingresso sem bolsa de estudos. Depois que você ingressou, aí tem várias possibilidades de bolsa de estudos que vocês podem entrar no site da Univale e podem conhecer um pouquinho melhor as bolsas de estudos. Agora eu quero compartilhar com vocês a forma de ingresso do seletivo comunitário. Deixa eu só ver aqui, ó. Fly, vai ocorrer algum vestibular para os outros cursos? Nós temos a seleção unificada da CAF, que depois nós vamos passar um pouquinho mais de informações. Mas você pode tentar pelo seletivo Univale, Bruna, porque há essa possibilidade de você ingressar na Univale com o seletivo Univale, que foi aquele primeiro que eu expliquei para vocês. Pessoal, hoje não há necessidade de vocês se preocuparem tanto em ter que prestar o vestibular. O vestibular, ele é uma forma de ingresso. Agora, tem outras formas de ingresso que também possibilitam vocês ingressarem na universidade da mesma maneira. E muito mais fácil o acesso, sem pagar taxa, sem fazer prova. Por isso que eu e o Guilherme, a gente quer hoje compartilhar com vocês todas essas possibilidades que tem na universidade. Nós já falamos da forma de ingresso do seletivo Univale, que ela é uma forma de ingresso sem bolsa de estudos, muito simples, muito fácil, a inscrição é online, gratuita, e a classificação é por ordem de inscrição. Nós falamos do vestibular. Para quem vai estudar medicina, a forma de ingresso é somente pelo vestibular. Qualquer outra forma de ingresso que nós formos falar aqui não se aplica para medicina, somente pelo vestibular. Nós já falamos da dupla titulação, que é mais uma forma de ingresso que a universidade tem, para quem quiser estudar um pouco fora aqui do Brasil, quiser fazer uma experiência de estudo em outro país, também tem essa possibilidade de ter dois diplomas, que é esse que o Guilherme compartilhou. E agora eu vou compartilhar com vocês uma forma de ingresso muito legal com bolsa de estudos, que é o seletivo comunitário. Esse ingresso com bolsa de estudos podem concorrer pessoas que já terminaram o ensino médio ou que estão concluindo o ensino médio e precisa ser a primeira graduação, tá, pessoal? Então, quem já tem uma graduação não pode concorrer a essa forma de ingresso. Não que não possa estudar no Univale, pode sim, só não pode entrar por essa forma de ingresso. Essa forma de ingresso, ela é com bolsa de estudos de até 60%. Não se aplica à medicina essa forma de ingresso, porque é a única para medicina pelo vestibular. Alguns cursos vão possibilitar 40%, outros 60%, outros 20%, outros 30%. Ela é uma forma de ingresso de até 60%. E ela vai percorrer durante o curso todo de vocês. Então, se vocês ingressarem, vou dar um exemplo. Vou ingressar. Fizeram a inscrição de vocês, a inscrição é o mesmo formato que o do seletivo Univale. Faz uma inscrição online, gratuita, não faz prova e a classificação é por ordem de inscrição. Só que tem alguns requisitos para concorrer a essa bolsa. E os requisitos, que a gente gostaria de compartilhar com vocês, por exemplo, é não ter uma renda per capita de até ter uma renda per capita de até 4 salários mínimos. Nós sempre deixamos aqui na tela, para que vocês tirem foto, tirem print,
o site onde está essas informações dessa forma de ingresso. Nós vamos orientar vocês a sempre ler o edital de cada forma de ingresso. Tanto a forma de ingresso do seletivo Univali, dupla titulação, vestibular, seletivo comunitário, possuem um edital. E vocês precisam ler o edital para ver todas as informações que constam nesse edital. Quais os requisitos que pedem para o seletivo comunitário, tem alguns requisitos que pedem para concorrer a essa bolsa de estudos. Tem que morar em Santa Catarina, ter uma renda per capita de até 4 salários mínimos e mais alguns requisitos que são importantes vocês terem ciência para quando vocês forem efetuar a inscrição de vocês, vocês já mais ou menos terem noção do que são esses requisitos, porque depois vocês vão ter que comprovar essas informações. Então é muito importante vocês ter ciência de que é necessário ler o edital. Porque existem as regras para ser selecionado. A classificação também é por ordem de inscrição. Quanto antes vocês fazem a inscrição, mais rápido vocês são chamados. E os resultados, a partir de semana que vem, eles vão ser diários. Quem já fazer a inscrição hoje, no seletivo comunitário, já faz a inscrição, coloca os dados, as informações de vocês, leia o edital, vê se todos os requisitos que pedem o edital vão ao encontro do que vocês podem comprovar. É muito importante, porque senão vocês fazem a inscrição no seletivo comunitário, aí pede um requisito lá e vocês não tinham se atentado àquele requisito, aí vocês não conseguem ser aprovado em tudo. Então, é muito importante vocês fazerem a inscrição e lerem o edital para ver se as informações que são solicitadas no edital realmente vocês podem cumprir. Então, o seletivo comunitário, ele é um ingresso com bolsa de estudo. Vocês já ingressam com a possibilidade de bolsa de estudos. Depois vocês acessam o site, esse que está aqui embaixo, que nós deixamos em rosa. Vocês acessem ali, leiam um edital para se atentar quais cursos dão quais porcentagens de descontos. Porque, como eu disse, tem alguns que vão dar 30, outros 40, outros 60. Então, é muito importante vocês terem essas informações para saber. Pessoal, até aqui, essas informações que eu e o Guilherme estamos compartilhando com vocês estão claras? Vocês estão entendendo? Tem alguma dúvida? Se vocês puderem compartilhar conosco aqui no chat, se vocês estão entendendo. Qualquer dúvida? Ah, que bom, Bruna, Milena. Bacana, legal. Obrigada pelo retorno. Então, agora, nós vamos falar sobre mais algumas possibilidades. Mas antes disso, eu só queria compartilhar com vocês que o seletivo comunitário, quando vocês ganham, vocês são contemplados com essa bolsa, vocês precisam cumprir 20 horas de serviço comunitário. Ou seja, a Univali vai solicitar que vocês também possam dar em troca dessa bolsa, prestar um serviço comunitário para a comunidade. A Univali, ela é uma universidade comunitária. Ela também está sempre auxiliando e ajudando a comunidade. Ela presta serviços para a comunidade através dos nossos cursos. Quem vai estudar na Univali também vai atender a comunidade, porque os nossos cursos, através dos nossos laboratórios, na nossa estrutura física, também auxilia a comunidade. Nós temos laboratório da saúde aqui dentro, que atende a comunidade, para quem vai ao dentista, para quem quer fazer um exame, para quem precisa de fisioterapia. A Univali atende toda a comunidade. Então, por isso que ela é uma universidade comunitária. E se vocês ganham essa bolsa, vocês também vão ter que prestar alguns serviços com a comunidade, até para que vocês tenham esse contato com a sociedade, que vocês possam obter esse lado mais humanizado com as pessoas. Agora a gente vai conversar um pouquinho sobre uma novidade muito legal para quem tem interesse aí em conhecer outras formas de ingresso e para quem está inscrito no OPA, que é o caso de vocês. Então, pessoal, eu vou falar um pouquinho agora sobre o Top 30. Seleção Top 30 é uma forma de ingresso também que a Univali tem e ela precisa ter o ensino médio completo também, ou concluindo, né, em 2020, ser concluinte de 2020 o candidato. Ele dá bolsas de estudos até 30% durante todo o período do curso também,
tá? Não tem prova também, não paga taxa, tá? A única diferença das outras formas de ingresso é que essa forma de ingresso você vai ter que anexar o seu histórico do ensino médio, quem já concluiu, ou quem não concluiu ainda, vai colocar o seu boletim do segundo ano, né? Porque a classificação vai ser dada pelas disciplinas de língua portuguesa e matemática do segundo ano do ensino médio. Tá? Então, nós vamos tirar a média dessas duas disciplinas, somar e dividir por dois, dessas duas disciplinas, para concorrer a uma vaga no curso. E nesse ano, o top 30, para ingresso em 2021, no primeiro semestre, nós estamos com uma novidade. Quem se inscrever no OPA e fazer a inscrição no seletivo top 30, para se inscrever no seletivo top 30, para concorrer, tem que estar inscrito no OPA. Né? Então, foi uma campanha que a Univali fez esse semestre para o pessoal participar do OPA. Então, os inscritos no OPA e que se inscreverem no top 30 vão concorrer a essa bolsa de até 30%. Tá? Todos os cursos vão estar nesse seletivo, exceto medicina, né? Como a gente já mencionou outras vezes. Tá? Então, a bolsa de até 30%. O edital já está lá na página do Top 30. A hora que acabarmos a nossa live aqui, vocês já podem correr para o site, já fazer a sua inscrição, que vocês já vão estar concorrendo a essa bolsa do Top 30. Tá? Quem está inscrito no Top 30 e no OPA já concorre a esse. Aqui a Giovana fez uma pergunta que o seleção Top 30 não era pelo histórico do terceiro ano. Sim, Giovana, era pelo histórico do terceiro ano. Né? Nos outros editais que nós lançamos semestre passado, era pelo histórico do terceiro ano, mas como nós estamos agora em pandemia e o ensino médio o pessoal ainda não tem concluído, por questão do OPA está sendo agora em novembro, então nós optamos por pegar as notas do segundo ano do ensino médio, tá? De língua portuguesa e matemática do segundo ano. Beleza? Então, pessoal, as vagas não são muitas vagas pelo seletivo top 30, em média 4 vagas por curso, né? E daí, quem está inscrito no OPA, vocês estão inscritos no OPA, e pode se inscrever lá no top 30, que estarão concorrendo as vagas do top 30. Beleza? Então vamos para a próxima agora. Mais alguma dúvida sobre top 30? Então vamos para a próxima. Vamos ver aqui, tem uma pergunta. Tá, eu já fiz a minha inscrição, anexei o histórico do terceiro ano. E agora, posso se inscrever de novo? Pode, Giovana, pode inscrever novamente. Quando você for se inscrever, lá na parte da documentação vai aparecer o documento que você anexou. É só se inscrever novamente e daí colocar o novo documento que daí substitui, ok? Olha só que legal, pessoal, quantas possibilidades que vocês têm. Até para vocês não se confundirem ou ficarem pensando assim, nossa, tem muitas informações, o que, que acontece? Mais uma vez, eu compartilho com vocês que existem várias maneiras de vocês ingressarem. Então, por isso que é importante vocês acessarem o site da Univali, até o Guilherme vai colocar aqui o site das formas de ingresso para vocês no chat, até para que depois, quando vocês clicarem, vocês já vão ver todas as formas de ingresso, cliquem em cada forma de ingresso e olhem qual fica melhor para vocês. Porque se, por exemplo, vocês tentaram uma forma de ingresso e não foram aprovada, tem outras formas de ingresso. Já pensou? Antigamente existia só o vestibular. A pessoa não era aprovada no vestibular, tinha que esperar o próximo semestre ou o próximo ano para ingressar. Agora, não. Existem várias maneiras. Por isso que a gente está explicando, agora talvez num formato um pouquinho mais rápido, todas as formas de ingresso. Não deu com uma forma de ingresso, não conseguiu ingressar com uma das formas, tenta outra. Mas é por isso que vocês devem conhecer todas elas, para que vocês percebam qual melhor vocês se encaixam, ok? Agora existe também uma forma de ingresso que é pela bolsa do Enem. Então, o que acontece? Vocês podem ingressar
com uma bolsa de estudos do Enem de até 25%. Mas isso vale, pessoal, para quem? Quem já terminou o ensino médio ou vai estar concluindo, mas que tenha realizado o Enem nos últimos 3 anos, né? Que no caso vai ser 2017, 2018 ou 2019. Ela é uma forma de ingresso com bolsa de até 25% e vocês não precisam pagar taxa e não fazem prova. Então, qual é o diferencial? É mais uma possibilidade que vocês têm. Quem já fez o Enem, já teve uma nota legal ali, também pode ingressar e ter essa possibilidade de concorrer a essa bolsa. Porque a classificação é pela nota de desempenho, do boletim de desempenho. Então, quem fez o Enem ou em 2017, ou 2018, ou 2019, verifiquem a melhor nota que vocês tiveram e podem ingressar através dessa nota. Nesse momento, essa forma de ingresso, ela não está aberta, ok? Ela é uma forma de ingresso, só ela não está aberta. Se vocês forem acessar o nosso site lá, ela ainda não está aberta. Então, a gente quer informar vocês que, sim, ela é uma forma de ingresso, mas ela ainda não está aberta. Pode ser que daqui um mês, daqui um tempinho, ela esteja. Mas como que vocês vão saber? Se vocês forem acompanhando o site e olhando todas as informações. Vamos ver. A Milena perguntou ali, quem vai fazer o Enem esse ano não pode utilizar dessa oportunidade? Oi, Milena, vamos lá. Como o Enem esse ano, 2020, a prova vai ser só em janeiro, então, provavelmente, a universidade, após sair o resultado, a gente deve lançar algum edital referente ao Bolsa Enem para quem fez agora, tá? Você aguarda lá para, depois do resultado do Enem, a universidade provavelmente deve fazer algum edital de forma de ingresso para o pessoal que fez o Enem agora 2020, tá? No caso da Bruna, e o caso do Enem de 2021, vai valer para entrar no meio do ano que vem? Bruna, a prova do Enem, ela acontece assim, ela acontece uma vez por ano, tá? Então, provavelmente, na metade do ano que vem, para ingressar na metade do ano que vem, você não vai ter feito a prova ainda de 2021, porque as provas normalmente acontecem em novembro do ano que vem. Então, você vai conseguir ingressar na Univale lá em janeiro de 2022, com o seu boletim de desempenho, tá? Então, como a prova acontece uma vez por ano, né? Uma vez por ano somente, então você vai conseguir se inscrever só quando você tiver o seu boletim de desempenho, tá? Essa de janeiro após o resultado, as provas estão previstas para o dia 17 e 24 de janeiro do Enem, e a previsão do resultado, o MEC, eles não deram datas ainda, né? Mas provavelmente final de fevereiro, início de março, eu creio que deve estar sendo publicado esse resultado das provas do Enem. Tá? A partir desse momento, a Univale provavelmente vai fazer um edital para aproveitar quem fez a prova do Enem agora em 2020. Tá bem? Pessoal, então assim, olha só, vocês veem que a gente traz essas informações para vocês, mas não precisem se preocupar, porque ela é uma forma de ingresso que possibilita vocês aí uma bolsa de até 25%, mas conforme eu disse, tem outras formas de ingresso com bolsa. O seletivo comunitário, ele é uma forma muito legal de vocês ingressarem na universidade, terem essa bolsa, só precisam seguir os requisitos. Então, quem já tiver o interesse em ingressar o ano que vem, no 2021, no primeiro semestre, quem sabe tenta fazer a inscrição pelo seletivo comunitário. Olhem os requisitos. Eu não sei se vocês entendem aqui como funciona essa questão de renda per capita. Junta todo mundo da família, soma toda a renda que tem na família. Se o pai e a mãe trabalham, juntam a renda dos dois e divide por a quantidade de pessoas que moram na casa. Então, se na casa mora eu, minha mãe e meu pai, e somente minha mãe e meu pai trabalham, eu pego a renda dos dois, somo a renda dos dois e divido pela quantidade de pessoas que moram na casa. Nesse exemplo, 3. Aí, para cada pessoa, não pode passar
de 4 salários mínimos. Então, depois dei uma pesquisada, porque o seletivo comunitário é uma excelente oportunidade, assim como todas, mas eu compartilho dessa, porque nessa daí, no caso, ela não precisa de nota, não precisa de prova. Ou a bolsa do Enem, ele já exige uma nota do ensino médio, mas é uma outra possibilidade para vocês também. Pessoal, nós estamos chegando ao fim aqui em relação às formas de ingresso com bolsa e sem bolsa de estudos. E eu gostaria que vocês pudessem compartilhar aqui no chat para a gente se até esse momento agora que a gente compartilhou, se vocês entenderam e se vocês têm alguma dúvida ou se gostariam que a gente pudesse voltar em alguma das formas de ingresso. Como é que vocês estão nesse momento? Alguma dúvida? Bruna disse que entendeu. A Lucimara disse tudo certo. Então, legal. Então, agora a gente vai trazer mais informações. Então, acho que agora é o momento de vocês realizarem a inscrição de vocês, não perderem tempo. A Univali, ela vem aí com uma gama de possibilidades para que vocês encontrem o propósito de vocês de vida, porque não basta se formar em médico, em advogado, em um jornalista, em um psicólogo, se vocês não tiverem propósito naquilo que vocês estão fazendo. Então, qual que é o propósito de um médico? É salvar vidas. Qual que é o propósito de um psicólogo, de um advogado? Sempre envolve a sua área. Então, cada área tem um propósito. E a Univali quer ajudar vocês a encontrarem o propósito de vocês. Então, vale super a pena vocês ficarem conectados com a universidade. E aqui na Univali é um universo de possibilidades. Com certeza, vocês vão amar estudar aqui. Seja ano que vem, daqui um tempinho, tão logo que vocês finalizarem. Olha só, antes de a gente chegar para o momento final da nossa live, a gente gostaria de que vocês ficassem ainda mais conectados, ou seja, que vocês ficassem muito mais informados com as informações que a universidade tem para oferecer para vocês. O resultado do seletivo da Univali, Milena, ele sai na segunda-feira, sim, dia 23. Mas para quem fez a inscrição agora, acho que o Guilherme pode compartilhar. Para quem fez a inscrição hoje e amanhã, acho que o Guilherme pode trazer mais informações se o resultado já sai nessa segunda-feira. Oi, Fly. Então, pergunta da Milena. Isso, sai na segunda-feira, tá? O resultado do seletivo Univali já vai sair na segunda-feira também, provavelmente à tarde, lá perto das 18 horas, 17 horas, nós devemos estar divulgando, tá? E só algumas dicas que eu queria falar aqui antes da gente finalizar. Pessoal, o processo de escolha profissional, eu já passei por isso e eu sei como é que é. É um momento difícil da vida de vocês, mas ele não é definitivo. O curso que você fizer agora, a inscrição, vou fazer para medicina, vou fazer para enfermagem, não quer dizer que você não possa mais mudar a sua escolha, tá? Vocês têm a liberdade de chegar no segundo, terceiro, quarto período, não é o curso que eu queria. No primeiro período, às vezes, já identifica isso, já consegue visualizar. Não é o curso. Ok, não tem problema. Vamos, tente fazer outro curso, pesquise. Por isso que a pesquisa, hoje, a informação ela é muito mais fácil do que na minha época, né? Na época da Fly, quando a gente entrou na faculdade, as informações eram mais limitadas. Hoje, não. Hoje, a informação, a troca de informações, ela é muito mais rápida, muito mais fácil, né? Então, pesquisem sobre o curso, vejam a área de atuação dele, como é que funciona, conversem com profissionais da área, vejam lives dele, conheçam, tentem obter mais informações. Mas eu tô com muita dúvida, eu tenho muitos cursos. Então, comece pelas áreas que você não gosta. Às vezes é mais fácil a gente elencar o que a gente não gosta, e depois vai para o que a gente gosta, tá? Então, às vezes vocês se formam, eu já vi muito aqui na universidade, alunos que se formam e não era um curso que ele queria. Às vezes é o que o pai queria, que o avô queria, que o amigo queria, porque ele entrou na onda do amigo,
Ah, eu vou fazer direito porque o meu amigo vai fazer direito. Eu vou fazer odontologia porque o meu pai é dentista, né? Então, não, façam aquilo que vocês gostem. Isso, às vezes, é meio complicado dentro de casa, mas busquem aquilo que... É como a Fly falou, busquem o propósito de vocês, porque isso é muito importante. Tá? Ali a questão das formas de ingresso, claro, se você entrou pelo seletivo comunitário, ele tem regras, né? Você não consegue transferir, mas isso não quer dizer que você não possa mais estudar em outro curso e você não tenha bolsa. Você pode tentar outras bolsas. A Univale não tem só o seletivo comunitário, só o Bolsa Enem, o Top 30. Ela tem várias bolsas, né? Você entrar na nossa página, você vai ver a infinidade de bolsas que nós temos. Tá bom? Então, é isso que eu queria falar para vocês. E que bom ter vocês aqui. Foi um grupo reduzido, mas não tem problema. Estamos aí. Tá bem? Ah, legal. E esse compartilhar que o Guilherme traz, gente, é muito importante, porque muitas vezes a gente ingressa em um curso e acha que vai ter que ser aquilo para a vida toda. E, na verdade, a gente vai agregando as áreas. Então, quem gosta muito, por exemplo, gostaria de estudar em enfermagem, vai estudar em enfermagem, vai conhecer um pouquinho da administração, vai conhecer um pouquinho da psicologia. Por quê? Porque todas as áreas, elas trabalham junto com a nossa formação. Eu tenho formação em jornalismo, então eu tenho que conhecer um pouquinho da administração, conhecer um pouquinho das outras áreas, porque elas também são importantes para que eu desenvolva o meu trabalho. Assim como o Guilherme, ele tem uma formação e ele conhece tantas áreas. O Guilherme já está há quanto tempo aqui na Univale, Gui? Já está um bom tempo, né? Eu, na Univale, já estou há 20 anos aqui. Então, olha só, pessoal, bastante tempo, conhece muito da universidade, estudou aqui, trabalha na universidade. Então, eu também estudei aqui, me formei aqui, hoje trabalho na universidade. Por quê? Porque a Univale, ela é uma universidade que dá oportunidade para as pessoas. Ela ajuda vocês a encontrar o propósito de vocês e ajuda vocês a terem oportunidades. Então, que bom que vocês estão aqui com a gente. Agora, para a gente chegar na fase final desse momento, conforme o Gui disse, a gente está num grupo um pouquinho mais reduzido, mas está tendo bastante interação e eu acho que isso é que vale a pena. A gente quer explicar um pouquinho sobre algumas diferenças. Então, pessoal, às vezes vocês vão fazer inscrição no vestibular, no seletivo, em alguma forma de ingresso da universidade, né? E vocês se deparam com essas três titulações. E tá, o que, que é isso? Bacharel, tecnólogo, licenciatura? Isso são formas de... são graduações. São três formas de graduação, de graduações que tem os cursos de ensino superior no Brasil. Tá? O bacharel é o mais conhecido, né? O bacharel ou título específico, né? Então, o bacharel é aquela forma generalista da formação. Vou dar um exemplo para vocês, o bacharel em administração, o bacharel em direito, o bacharel em comércio exterior, né? Então, ele é uma área ampla, ele é uma área mais ampla daquela, ele vai ser mais abrangente naquela área que ele está estudando. Tá? O tecnólogo, muita gente acha que o tecnólogo não é um curso superior, ele é um curso superior sim, tá? Ele é reconhecido pelo MEC desde 98, a modalidade de tecnólogo entrou, foi reconhecida, foi criado o tecnólogo no Brasil lá em 98, então já tem há bastante tempo, mas ainda muita gente não conhece, acha que tecnólogo é de ensino médio, né? E não, o tecnólogo ele é superior. O tecnólogo, a característica dele é ser uma área mais específica e ele tem uma curta duração. Então, por exemplo, nós temos o curso na Univale, no campus de Balneário Camboriú, que é design de interiores, certo? Então, ele é uma área específica e ele tem a duração média de 2 anos, 2 anos e meio, né? Nós temos cursos de marketing, que hoje ele está EAD. Nós temos alguns cursos que eles são tecnólogos, então a característica dele é ser de curta duração. E a licenciatura? A licenciatura é basicamente para quem quer dar aula, né? Então, quem tem a licenciatura poderá dar aula na educação básica, né, no ensino médio,
Tá? Então, são essas três titulações que, às vezes, o pessoal fica em dúvida o que é bacharel, o que é tecnólogo, o que é licenciatura. Isso é a titulação que vocês vão ter no diploma após formado. Beleza, pessoal? Alguma dúvida com relação a essas três titulações? Então, beleza. Então, vamos dar continuidade. Legal, Gui, que bacana saber essas informações sobre as titulações, porque é muito importante, pessoal. O curso tecnólogo, ele não é um curso técnico, ele é um curso reduzido, ele é um curso menor, um pouco mais focado. E as outras titulações, o Guilherme já compartilhou. Todas essas informações são importantes para quando vocês forem ingressar na universidade e conhecer qual que é a titulação do curso que vocês escolheram. Então, a gente está chegando no nosso momento final da nossa live, dessa experiência sobre as formas de ingresso. O que a gente viu até aqui, né? A gente viu essa diferença entre universidade, centro universitário e faculdade, o que é muito importante para quando eu vou escolher um curso, qual é o local, qual é a instituição de ensino que eu quero estudar. E estudar em uma universidade é um grande diferencial, com certeza vai ser uma excelente escolha. E ser Univali é um grande diferencial, pessoal. Então, que bom que vocês estão aqui hoje na live do OPA da Univali, para conhecer todas essas possibilidades e, quem sabe, ser os nossos futuros alunos em 2021 ou 2022. A gente conheceu um pouquinho das formas de ingresso, que são várias formas de ingresso. Cada uma delas tem algumas especificidades, que é muito importante vocês conhecer, vocês lerem o edital e ficar por dentro de todas elas e se inscrever naquelas que vocês mais acham que é interessante e que mais se adequam ao perfil de vocês. E, por fim, nós conhecemos as titulações de bacharel, licenciatura e tecnólogo. Pessoal, esse momento ele é um momento realmente agora para a gente tirar dúvidas. Ficou claro para vocês essas informações que eu e o Guilherme trouxemos? Vocês querem fazer mais alguma pergunta? Querem interagir? Querem que a gente volte com alguma informação? A gente gostaria de ouvir um pouquinho vocês. Qualquer dúvida que tiver, é só colocar aqui no chat, aí a gente tira. Que bom, Bruna, obrigada pela tua informação. Pessoal, e a gente também deixa à disposição os nossos 0800, que é o nosso canal de informações, para que vocês possam também tirar dúvidas com a gente. Podem ligar no nosso 0800 ou podem também entrar em contato no nosso chat online. A gente está sempre à disposição para ajudar vocês, para que vocês possam ingressar na universidade e que vocês possam ser felizes. Indiferente da escolha do curso que vocês forem estudar e que vocês forem se formar, que vocês possam ser felizes nessa escolha de vocês. E eu e o Guilherme, a gente vai estar sempre à disposição aqui na Univali, na gerência de marketing e comunicação, para ajudar vocês, para auxiliar, para tirar dúvida. E a Univali como um todo quer que vocês encontrem o propósito de vida de vocês. Um abraço, muito obrigada pela participação de vocês até aqui. E qualquer dúvida, a gente se esbarra daqui uns anos aqui na universidade. Um abraço. Valeu, pessoal. Obrigado. Que a escolha de vocês seja uma escolha que traga muita felicidade para todos e que vocês façam a diferença não só na vida de vocês, mas de todos que vocês estiverem ao redor, tá bem? Valeu, obrigado e um bom OPA para vocês, para quem vai assistir as outras palestras. Valeu! É isso aí. Muito obrigada, então. Um abraço, Lucimara, um abraço, Bruna, um abraço, Milena. Muito obrigada por vocês ficarem aqui conosco. E que vocês possam participar de mais experiências do OPA, que o OPA vai estar acontecendo hoje e amanhã. Já façam a inscrição de vocês, quem já tiver um terceirão, e já garantem a vaga para o ano que vem. Um abraço e até mais!